bom dia, bom dia! E aí, como é que vocês estão? Como estão as coisas por aí? Espero que vocês estejam bem. Simbora para mais um dia, para mais um vídeo aqui no canal. Sejam todos muito bem-vindos. Hoje é sexta-feira, agora são 9 horas da manhã. E eu já estou por aqui, nativa, né? Tô lavando aqui as fraldas de José. E vou iniciar mais esse vídeo. Espero muito que vocês gostem, tá? E acompanhar mais uma rotina por aqui. E hoje tudo promete que vai ser um dia bem tranquilo. A casa tá organizada, né? Tá tudo no seu devido lugar. Então vou gravando aí pra vocês conforme as coisas forem acontecendo. Aquela rotininha de todos os dias. E ó, sexta-feira, né? Chegamos ao fim aí de mais uma semana. Como esse ano tá passando rápido, né? 2024, ó, tá batendo na porta. Final do ano tá aí. E falando em final de ano, já já é Natal, né, gente? É, eu tava lendo ontem alguns comentários lá no Instagram, sabe, lá no direct. E algumas seguidoras perguntando assim, Val, você vai fazer decoração, né, de Natal esse ano? Aqui no canal também já teve seguidoras me perguntando. E assim, gente, não sei ainda, sabe? Tem horas que eu penso, não, vou fazer. Aí tem horas que eu falo, ah, esse ano não vou fazer nada não, sabe? Vou deixar só pro ano que vem. Só que eu amo fazer essas coisas. Eu amo fazer decoração de Natal. Pra mim é uma das datas mais lindas do ano. E amo fazer também decoração junina, sabe? E aí eu tô pensando assim, não sei se eu faço, não sei se eu não faço. Ainda tem esse mês pra decidir. É porque esse ano eu tô achando que o pessoal tá com tudo, assim, sabe? Fazendo muita decoração. Já desde agora, né? Começou novembro e o pessoal já tá começando a fazer as decorações. E geralmente eu nunca faço a decoração de Natal em novembro. Eu sempre faço ali dia 1º de dezembro. Aí fica o mês todinho com a casa toda decorada e tal. E eu tô pensando se faço ou se não faço. Mas acredito que eu vou fazer, tá? Eu tô pensando aí em algumas ideias, algumas coisas. Claro que todos os anos a gente vai reutilizando as coisas de um ano para outro. Mas esse ano eu também quero comprar algumas coisinhas, sabe? Se eu for fazer mesmo a decoração, eu quero comprar algumas coisinhas para decorar e tal. Porque esse ano temos um novo integrante, né? É, minha gente, aí tem José agora, né? Aí eu quero deixar tudo decorado, bonitinho, para não deixar passar em branco, porque realmente essas datas, é assim, são muito especiais, né? E assim, gente, eu amo Natal, sabe? Para mim, Natal é renovação, renascimento, tem todo o significado, né, por trás também do Papai Noel, que a gente sabe muito bem, né? E eu acho lindo a noite de Natal, sabe? É uma paz, é uma tranquilidade. E eu amo, assim, estar com a casa decorada, colocar uma musiquinha no clima natalino pra, né, pra se escutar, assim, a noitinha, fazer uma comidinha gostosa. Eu gosto bastante dessas coisas. Então, acredito que eu vou fazer, tá? Eu não vou deixar passar em branco, não. Tenho quase certeza. Mas enquanto o Natal não chega, bora ativar o nosso modo dona de casa. Porque realmente a gente não para, né? Sempre tem coisa para fazer. Por mais que o dia seja tranquilo, mas tem coisa para fazer. Eu, por exemplo, vou terminar de lavar as fraldas de José. Vou estender. Aí tem a hora do banho dele, que é daqui a pouco. Aí vou fazer almoço. Vou lavar a louça, né? Do café da manhã. É luta. Mas vamos que vamos, né? Porque Deus ajuda quem cedo madruga. Então, bora lá, porque nós nasceu foi bonito, não foi rico. E, gente, quando eu falo assim, a gente nasceu foi bonito, não foi rico, é só uma metáfora, tá? É só uma maneira de dizer assim, bora, meu povo, bora trabalhar, correr atrás dos nossos objetivos, dos nossos sonhos, porque nada cai do céu a não ser chuva, tá? Porque a gente é rico, sim, a gente é rico, a gente é milionário de coisas que o dinheiro não compra, certo? Mas é aquele ditado. Deus ajuda quem cedo madruga, né? Então a gente também tem que correr atrás, tá? Porque ele faz a parte dele, mas a gente tem que fazer a nossa. Porque se a gente ficar paradinho lá, só esperando por todas as bênçãos dele vir chegar até a gente, não vai vir não, né? E é aquele ditado, faça por onde que eu te ajudarei, tá? Então é sobre isso, não é só sobre financeiro, tá, meu povo? É só uma frase motivacional, digamos assim. Mas enfim, vamos que vamos.
Eu vou dizer uma coisa para vocês. Uma cena que vai ficar repetida aqui no canal, tipo assim, diversas vezes, milhares de vezes inclusive, vai ser essa cena aqui. Um varal de fralda estendidas. Ó, gente. Não tem nem como eu não gravar esse momento, sério. Eu sempre gravei, né? Roupas estendidas, lavando roupa, porque eu sempre gostei. E agora tá sendo assim, minha terapia. Sabe? É como aquela frase, né? Não é terapia, mas é terapêutico. Então, é tipo isso aqui, ó. Gente, sério, as fraldas estendidas assim é uma sensação tão boa, né? Uma sensação de paz tão grande. Olha, e por aqui hoje o climinha tá tão fresquinho, bem nublado, totalmente diferente de ontem e antes de ontem, né? Que tava pegando fogo. Mas hoje não, hoje amanheceu nublado, bem fresquinho. Ó. E aí estendi aqui as fraldinhas. Aí como aqui venta, né? E venta bastante. Já já elas estão secas, porque elas secam bem fácil, né? Tá aí, gente, olha que cena maravilhosa. Ah, eu fico apaixonada. E aí bate aquele cheirinho, sabe, no ar, cheirinho de cuidado, de amor, né? Quem diria, viu? Que eu estaria assim, ó. Garotãos, garotãos. Ave Maria, peraí, calma, calma. Como é que mamãe grava vocês? Que vocês não ficam quietos mais. Minha gente, tá impossível gravar eles. Impossível, que eles não param, não. Quieto, Totó, quieto, quieto. Vamos brincar, vão. Para, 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 para. Tá bom. Vem, Totó, vem, Totó, vem. E aí vocês falam assim, Val, José não chora não, José é muito bonzinho, José é muito calminho. Eu nunca vi José chorando. Oh, por quê? Porque eu não gravo, tá? Eu não gravo. Porque na hora que ele começa a chorar, eu venho ajeitar ele, né? E aí eu não fico gravando, entendeu? Porque nessa hora eu nem lembro de pegar o celular. Mas ó, o que foi, José? O que foi que você tá chorando? Ó, tô gravando pras titias hoje, viu? Você chorando? É. O que é que você tá chorando? Conta pra mamãe o que foi. Conta o que foi. Acabou de acordar. Aí na hora que ele acorda é assim. Basta ele abrir o olho, já começa a chorar. Tá? E ele é assim, gente. Ele tá dormindo, dormindo. Mas na hora que ele abre o olho, ele não espera 10 minutos, não. Que 10 minutos? Não, é só abrir o olho. Já começa a chorar. Ó, tome, tome, toma a dedelinha pra se acalmar, tome. Porque você tá de fralda trocada, tá de barriguinha cheia. Coloquei ele aqui na rede, porque ele gosta do balancinho da rede. E aí ele chora, mamãe, tava chorando. Pronto. Aí eu dou um balancinho na rede e ele fica. Aí eu coloco um travesseirinho aqui embaixo, tá? Para as costinhas dele ficar retinha, né? Porque não pode deixar ele curvadinho. Aí eu coloco um travesseirinho, as costinhas dele fica retinha e aí ele fica. Aí eu fico dando uns balancinhos na rede e é tão bom, gente, porque ele fica ninando, né? Aí dorme, se acorda, fica aqui e eu consigo fazer as coisas da casa tranquilamente, sabe? Pronto, pronto, calmou, calmou, titias, calmou. É, calmou. Acalmou. Aí ele tá pegando a chupeta agora, sabe? Mas só nessas horas, ó. Na hora pra acalmar e na hora de dormir.
aí eu tava aqui reorganizando agora as fraldas que antes ficavam ali no guarda-roupa, né? Só que agora, como tá em uso, eu tô trazendo elas pra cá, pra cômoda, porque aí fica mais perto, sabe? Na hora das trocas. E aí eu tava organizando aqui as mais fininhas e as mais grossas eu deixei ali embaixo. Aí tô reorganizando aqui tudo direitinho pra ficar cada coisa no seu devido lugar, sabe? Porque lá fica ruim, né? Pra ir pegar lá enquanto o José tá no trocador, não pode deixar ele sozinho. E aí tô posicionando tudo aqui na cômoda porque aí fica mais fácil. E aí tá ficando assim, ó. Eu separei por nível de absorção, sabe? Essas aqui, elas absorvem mais porque o tecido dela é duplo. Essas aqui, elas absorvem menos porque é apenas um. Aí eu deixei separadinho assim pra eu saber, porque aí facilita, né? E aqui tá um daqueles absorventes de usar na fralda, tá vendo? Na fralda ecológica. Tem dois que tá ali no varal já que eu lavei. E aí eu uso eles, eu uso a fralda. Só que assim, eu prefiro usar a fralda porque fica mais bonito estendido no varal, sabe? Mas eles também, gente, é ótimo. É tecido atualhado, tá vendo? Bem grossinho e cabe certinho na fralda. E aí eu uso essas fraldas aqui, ó, por opção, tá? Porque pode tá comprando só esses absorventes aqui. Eu chamo de absorvente, mas se eu não me engano o nome é protetor. Protetor de fralda, parece. E aí pode estar usando só ele dentro da fralda ecológica. Só que como eu gosto de estender no varal, ficar aquele varal bonito, aí eu uso essas fraldas, né? Que fralda de algodão normal, sabe? Aí eu dobro ela da mesma largura desse aqui e aí coloco dentro da fralda e uso tranquilamente. Por aqui a gente tá se adaptando super bem. Tanto o José, né? Eu pensei que ele ia ficar assim, se sentindo desconfortável e tal. E não, se adaptou bem. E quanto eu também, sabe? Na rotina, que é assim, ó. Tira, já lava, coloca de molho e assim segue certinho. Depois a pessoa já coloca como um ritual ali diário, sabe? E aí vai que vai. É, tem outras fraldas que estão ali no varal, que aí eu preciso tirar, né? Passar e depois colocar aqui, aí vai preencher o espaço. E tem outras fraldas que minha mãe tá com ela lá na casa dela, sabe? Que aí no caso, essas aqui são as fraldas do uso do dia a dia, tá? É, minha mãe levou outras fraldas lá pra casa dela, porque aí ela vai arrumar. É, teve uma seguidora que falou assim nos comentários, Val, mostra as fraldas, né, que sua mãe arrumou. Gente, ela ainda não arrumou, tá certo? Eu disse a ela também que não tem pressa, porque assim, ela tá numa correria total, né? Ela tem que dar conta da casa dela, trabalhar no curral, ajudar meu pai, vir aqui pra casa, fazer faxina, limpar terreiro, me ajudar. E aí, como meu irmão se acidentou, ela tava indo pra capital 3 vezes por semana. Ou seja, tá extremamente corrido pra ela, sabe? E aí, agora que meu irmão teve alta, ela não vai mais pra capital toda semana, né? Ela vai tomar uma fuguinha. E eu já falei pra ela que aqui é só precisa vir só quando for mesmo pra limpar o terreiro, porque as coisas da casa é o mais leve, eu consigo manter tranquilamente, né? Já completei aí os 45 dias. Na verdade, hoje eu já estou com 52 dias. Ó, como o tempo passa rápido, né? E aí, tô tomando os cuidados direitinho e fazendo minhas coisas, né? Eu sei o que eu posso fazer, o que eu não posso, tudo certinho. Mas tem uma coisa que ela fez que eu ainda não mostrei aqui pra vocês. Por quê? Ela fez um lençol pra usar aqui no berço e faltava fazer a fronha. Aí a ansiedade dela é tão grande que ela falou assim, ó, vou levar logo o lençol e depois eu levo a fronha, tá? Falei, não, deixa aí, depois assim ela traz tudo junto. Ela chegou aqui com o lençol e assim, gente, simplesmente perfeito. Ó, deixa eu mostrar pra vocês. Olha isso. Ela escolheu essa cor, tá vendo? Porque eu já tenho várias coisas, né, nessa tonalidade. É o ninho, é dessa cor. É, tem muitas coisinhas que são essa cor assim, ó. Tá vendo? Mais puxadinho pra um palha, né? E aí ela fez, costurou, que vocês sabem que a minha mãe manja, né, das costuras. E olha isso. Esse bordado, gente, olha. Ela fez todinho à mão. Agora isso aqui, gente, dá um trabalho que vocês não têm noção não, ó. Todo ponto cruz. Tá vendo? E o lençol é tema fazendinha. Eu vou virar aqui a câmera do celular pra mostrar bem de pertinho pra vocês verem o detalhe. Ó, é simplesmente perfeito. Vocês sabem que eu amo coisas assim, né? Eu amo. Não sei fazer. Ah, Val, poderia ter aprendido com ela? Poderia. Ela tentou me ensinar? Tentou. Mas eu nunca levei jeito pra isso, não. Sabe por quê? Porque eu não tenho paciência. Gente, isso aqui são horas e horas e horas de dedicação, sério.
Ó, é pontinho por pontinho. Algumas coisas eu manjo, assim, sabe? Eu já fiz alguns pontinhos desse bordado aqui. Tem de outro também que ela me ensinou. Só que assim, se eu pegar pra fazer alguma coisa desse jeito assim, sei não, minha gente, sei não. Eu vou virar aqui a câmera pra mostrar pra vocês bem de pertinho. E olha só que perfeição. Tudo combinando. Olha isso. Ela colocou aqui esse bico no marrom bem mais escuro, né? Pra combinar com a cerca aqui da fazendinha. Fez cavalinho, fez José. Olha só, de calça com suspensório, ó, chapéu. A casa, olha só. As árvores, a cerca. Trator, ó. Que na nossa fazenda tá faltando um trator, né? Ó, um touro, uma vaca. Olha que vaquinha linda. E olha os detalhes, viu? Ó. Tudo isso foi ela que fez, pontinho por pontinho. Olha os detalhes da casinha, olha. Gente, é impressionante, viu? Ó, eu fico impressionada com isso. Aí aqui ela colocou essa fita, olha que linda que ficou. E aqui ela ainda fez esse trabalho. Olha isso, que coisa mais bonita. Ó. Aí ela foi fazendo esse bordadozinho aqui e essas linhazinhas aqui, gente, ó, foi desfiando desse tecido aqui. É por isso que ficou desse jeito. Parecendo uma cerca, né? Olha. Com o arame farpado. Ó. Ficou muito top. Muito top mesmo, olha. Que perfeição, né? Nina, isso aqui dá trabalho, viu? Olha isso. Olha os detalhes. Ó. Muito lindo. E aí, ela finalizou com esse bico, que ficou top demais. Combinou. Aí ela disse que agora só tá faltando a fronha. Só que aí na fronha ela vai fazer quase esse desenho, sabe? Não vai fazer o desenho completo, porque a fronha é bem pequenininha, né? Aí não cabe o desenho grande assim. Aí eu falei pra ela, não, coloca só o José, que é o principal, né? Ou um cavalinho, ou um tratorzinho, alguma coisa assim. Precisa colocar tudo, não. Mas que ficou perfeito, ficou. Ó. Muito linda, viu? Arrasou ou não arrasou essa vovó do José? Arrasou demais. Agora já são 2h47, pós-almoço. Aí já fui logo lavando toda a louça, deixando a pia limpa, o fogão. Aí limpei a cozinha, deixei tudo organizadinho. Tô aproveitando que José tirou um cochilinho agora. E aí eu vim aqui pra rede, pra descansar um pouquinho também, né? Porque eu mereço. E vou começar a editar um vídeo. Porque quando der aí por volta de umas 3h20, 3h30, ele acorda. E aí, o tempo vai ser exclusivamente pra ele, né? Porque aí ele só vai tirar um cochilinho por volta de umas 6 horas. E aí, depois, né? Umas 9, 9 e pouquinha. É que ele realmente dorme pra dormir a noite toda, sabe? Só que aí ele não dorme a noite toda, né? Aí, quando dá 1h30 da manhã, ele acorda. Só que antes ele acordava 1h30. Agora ele tá indo pra umas 2h30, mais ou menos, sabe? E aí, graças a Deus, a gente tá se adaptando bem, né? É, José não tem cólica, sabe? Espremedeira, como o povo fala. É, as noites são bem tranquilas por aqui. É, segue a rotininha todos os dias, mesmo horário, tudo certinho. E aí ele dorme, né? E a mãe consegue descansar bem, sabe? E aí durante o dia eu fico bem produtiva, porque à noite, né, a gente dorme bem. Porque se quando a gente não dorme bem, nossa, no outro dia, né? A gente não é nada produtivo. Mas graças a Deus por aqui a gente tem dormido bem. Sim, né? O sono picotado, mas dorme bem, sabe? Ah, enfim, gente. Aí agora eu vou descansar um pouquinho, editar um vídeo. E aí mais tarde eu volto aqui para mostrar para vocês o pôr do sol, né? Porque eu sei que vocês amam. E é um dos momentos do dia também que eu acho perfeito. E eu sempre gosto de gravar aqui.
agora são 4h58 e nós recebemos uma visita agora à tarde da minha prima com a filha dela, que também é minha prima, né? Elas moram a mais ou menos 1 quilômetro aqui de casa, são praticamente nossas vizinhas. E aí elas vieram aqui rapidinho, né, conhecer José pessoalmente, porque ela só conhece através dos status do WhatsApp, dos stories no Instagram, do vídeo no canal no YouTube. E trazer uma lembrancinha pra ele, ó. Inclusive eu já abri, mas eu vou mostrar aqui pra vocês. É, José já ganhou também, né? Presente da madrinha, tá? É, não gravei aqui quando ela veio entregar, mas ele já tá usando, inclusive, que é a pulseirinha do braço. Eu fiz até um storyzinho, ó, no dia que ela veio trazer. Só que eu não tava gravando o vlog e acabei nem registrando o momento. E eu sei também que vocês vão perguntar, né, Val, qual foi o presente que a vovó do José deu para ele, se deu algum presente. E sim, só que ela não deu um presente físico, tá? Ela deu em dinheiro, que José já tem muita coisa. E aí ela falou assim: olha, Val, eu fiquei sem saber o que comprar. Então você compre aí o que você achar que ele tá precisando, né? O que tiver precisando no momento, aí você compra, tá? Inclusive, eu já coloquei na poupança dele, o dinheirinho que ele ganha em espécie, né? Eu deposito e deixo no cofrinho dele, é um cofrinho, uma conta mesmo assim no banco, tá? Direitinho, porque aí a gente vai pensar em algo no futuro pra eu comprar pra ele. Eu tenho um plano, né, de comprar um negocinho pra ele lá no futuro. E aí é a quantiazinha que a gente já vai ganhando, que eu vou economizando por mês ali, eu já vou juntando nessa continha, tá certo? E agora eu vou mostrar pra vocês o presentinho que ele ganhou hoje. Eu já abri, né? Então já tirei da embalagem. Mas olha só, gente, é um kit da Natura. Olha isso. Esse aqui é o condicionador. Esse aqui é o shampoo. Esse aqui é a colônia. E esse aqui é um sabonete em barra com uma saboneteira. Olha isso, que fofo. José não tem nem uma saboneteira. Ó, mas agora tem. Olha isso. Muito top. E essa linha aqui é a linha papai e bebê. Ó, a gente tá acostumado com a linha mamãe e bebê, né? Olha isso. Muito top. Ó. Eu sou assim, gente. Já gosto de abrir, de sentir tudo, ó. Ai, que boa. Que delícia. Ó, eu ganhei uma colônia de uma seguidora, só que é da mamãe bebê. E aí, ó, eu guardei ela aqui. Olha só. Aí agora eu vou guardar as duas, com a mamãe e papai e bebê. Ai, minha gente. Ó, aí aqui tá o shampoo, né? É, esse aqui é o shampoo. Esse aqui é o condicionador. Gente, eu vou dizer uma coisa pra vocês. É tão bom o shampoo sendo assim, sabe? De apertar. Porque a gente coloca assim na lateral, né? No lugarzinho ali da banheira. E só aperta assim, ó. E já pega aqui o produto pra passar no neném. É muito mais prático do que esses que abrem assim por clique, sabe? Porque aí você tem que apertar na outra mão, né? E aí pra aplicar é mais complicado. Esses aqui é ótimo que tem esse pump, né? Que você só aperta assim, ó. Só deixar assim, você apertou aqui e já pega, sabe? E esses outros, por exemplo, esses assim. Ó, aí a pessoa tem que fazer assim. Aí, por exemplo, vai passar no bebê, sabe? Aí tem que passar direto no bebê, né? E assim é bem melhor. Gosto bastante assim. Meninas, muito obrigada, tá? Amei demais. Amamos, né? José ainda não fala, mas ele vai usar. Eu tenho certeza que ele vai gostar. E acertaram em cheio, porque se tem uma coisa que José gosta é de tomar banho, né? Inclusive, era o que a gente tava comentando na estante. Uma pena que a visita dela foi bem rápida, que aí ela teve que voltar, sabe? Que o filho dela tava voltando da escola mais cedo. E aí ela teve que voltar porque ela tava aqui, né? Mas apareçam mais vezes, tá? Apareçam mais vezes pra gente conversar e vocês segurarem José, sabe? Porque elas nem chegaram a pegar José, gente. Elas só ficaram só olhando José, assim, de longe, José no meu braço. Mas é assim mesmo, né? A oportunidade não vai faltar. O bom é que mora pertinho aqui, então quando quiser aparecer, estão muito convidadíssimas, tá? É só aparecer, tá bom? Muito obrigada mesmo pelo carinho, pela consideração. Muito obrigada.
E agora sim, o nosso momento sagrado de todos os dias. Hora de assistir o pôr do sol e agradecer a Deus, né, por esse dia tão abençoado, um dia produtivo. Tivemos aí mais uma oportunidade, né, de fazer diferente, de fazer a diferença, onde eu consegui gravar um pouquinho da minha rotina para vocês. Então fica registrado aqui no canal mais uma rotina, né, mais um dia vivido. E é isso, gente, ó, que pôr do sol lindo, se escondendo lá de trás da serra. Olha só, sertãozão abençoado. Estamos aí enfrentando período de seca, né? Por aqui tá bem difícil a situação, sabe? A seca bem grande, falta de água, o preço do leite caiu, o preço da ração subiu. Mas é assim mesmo, né? A gente sabe que tem períodos que são melhores, outros nem tanto, mas só Deus é que nos dá força, né, e coragem para levantar todos os dias e batalhar. Então, por Ele, a gente agradece sempre. Tá aí, meu povo, ó, contemplem aí esse belíssimo pôr do sol. Nós vamos nos despedir de vocês, né, José? Diga é. Diga tchau, titias. Tchau, titios. Tchau, priminhos que assistem a gente. Diga até o próximo vídeo. Diga, agora eu não falo. Mas deixe. Deixe daqui uns meses. Vou estar falando tudo. Vou estar dando tchau e tudo. Né, José? Diga é, diga, ganhei presente hoje das minhas priminhas. Foi? Diga foi. Diga, e acertaram em cheio, né? Porque se tem uma coisa que eu gosto, é de tomar banho. Né, mamãezinha? Diga, eu amo tomar banho. Eu amo. E é isso, meu povo. Essa foi a nossa rotina de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado aí de nos acompanhar, né? Eu sei que não ficou aquele vlogzão top, mas vida real é assim, tá? Eu gravo pra vocês o que realmente acontece no dia. E no caso, foi isso. Mas muito obrigada pela companhia de vocês, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. E é isso, vou me despedir de vocês. Fiquem com Deus. Um abraço na família. Se cuidem. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Né, José? Diga aí. Tchau. E senhor, tchau. Tchau, pessoas. Obrigada pelo carinho comigo, sempre. Olha, olha o meu muque. Olha o meu muque. Diga tchau. Diga até o próximo vídeo. E ah, não esquece de deixar o like. Diga, é muito importante do like. Oi? Diga, até arrotei. Diga, deixa o like, pessoal. Deixa o like que é importante. Beijo.